a banda mineira Skank prepara a gravação do seu novo DVD ao vivo. A equipe do Fusarca esteve lá para acompanhar de perto como será esse mega show. Assim ela já vai achar o cara... No dia 19 de junho acontece no Mineirão a gravação do terceiro DVD do Skank. A banda, que tem 19 anos, pretende fazer um show para agradar a todos. Vão estar no repertório músicas que marcaram toda a carreira do grupo. O primeiro e mais marcante DVD foi na cidade de Ouro Preto, em 2001. O segundo foi em 2003, na turnê do Cosmotron, onde reuniu mais de 4 mil pessoas no município de Olímpia, São Paulo. Desta vez, o projeto é mais ousado e a data não poderia ser mais conveniente e significativa. O programa Fusarca estaciona mais uma vez aqui no Mineirão. E dessa vez, para uma conversa super especial com a banda Skank, que vai falar pra gente um pouquinho sobre a gravação do novo DVD deles. O Mineirão, que completa 45 anos em setembro, será fechado em julho e vai passar por uma reforma para a Copa de 2014 que acontecerá no Brasil. Juntando o útil ao agradável, o Skank prepara e promete balançar ainda mais as estruturas do estádio, uma marca da cidade de Belo Horizonte e do estado de Minas Gerais. É de extrema importância, né? Você pensar que é o registro, ou seja, a síntese do que mais importante, do que de mais importante aconteceu nos últimos anos, claro, e o enfoque é na trajetória mais recente do Skank e também alguma coisa da fase mais remota. É, somado a isso, estamos na nossa casa, na nossa cidade, né? No Mineirão, um palco que é de extrema importância, né, para o entretenimento da cidade, pôs Belo Horizonte, o estado de Minas Gerais, muitas vezes, né, no mapa, né, no mundo, para a gente que viveu a infância aqui nessas arquibancadas e tal, fazer parte desse momento de fechamento de um ciclo do Mineirão e abertura de outro, é muito pertinente, é muito importante. Ah, foi uma feliz coincidência, né? Acho que em outras duas oportunidades a gente registrou a nossa carreira e uma delas foi em Ouro Preto, um cenário maravilhoso. Acho que o Mineirão tem mais ou menos a mesma função, né? É um lugar emblemático, maravilhoso, e a gente vai aproveitar isso para o nosso grande show ficar mais bonito. A banda promete realizar um inesquecível evento, contando com a ajuda de efeitos de som e vídeo de primeira e a presença dos fãs, que podem adquirir seu ingresso de forma promocional nos postos credenciados. Mais informações no site oficial da banda. Você não vai ficar de fora dessa, vai! Rapaziada do Fusarca, Skank na área, tem gravação de DVD aqui no Mineirão, dia 19 de junho. Estão todos convidados. Valeu! We'll be right back.